estamos aqui em mais uma loja de brinquedos e olha o que eu acabei de achar aqui, mais um Velozes e Furiosos. Bom, eu já tenho esse carrinho aqui na coleção, eu mostrei para vocês recentemente, mas eu vou estar pegando esse aqui pro meu amigo Thiago, que ele havia me pedido aí que se eu achasse para mim guardar aí para ele e a gente faz aí uma troca em outros carrinhos. Eu não sei se o Thiago também tem esse carro aqui na coleção, mas eu vou levar ele. Eu tenho dois na coleção. Se caso o Thiago tiver, sem problema, eu acabo trocando aí com outra pessoa, né? Aproveitar aí o preço, né? Que tá um preço bom. E esses carrinhos costumam ser mais de 20 reais aí nos lugares, né? Vou mostrar aqui para vocês uma BMW cinza. Tá bem bonita, né? Essa BMW. Achei ela super legal, viu? Tem aqui mais um Ford Mustang. Esse Mustang aqui tá até bonito. Mas chega de Mustang na coleção. Tem bastante Mustang lá. Eu acho que tá até ganhando do meu Chevrolet Camaro, né? E não pode, né? Eu gosto de Camaro. Aqui, mas pelo jeito a gente tá vendo bastante BMW, né? Já vi duas aqui. A terceira, né? Tá bem bonita essa BMW aqui. Tá super legal. Nossa, tá com uma cor linda essa BMW, viu? Esse cinza aqui, um cinza meio fosco, grafite. Tá bem bonita mesmo, viu? Podia levar essa BMW, viu? Uma cartela bonita. Vamos ver aqui se tem mais alguma coisa, né? Os carrinhos mesmo, coleção 2017, não tem. Tem aqui um Ford Mustang. Esse Ford Mustang tá bem bonito também. Olha que cor bacana. Cara, mas eu tenho bastante Ford Mustang na coleção, mas acho que eu vou levar esse aqui, viu? Tá com uma cartela bonita, o carrinho tá bem bonito, né? Olha a cor dele, viu? Vamos ver aqui, né? Acho que eu vou levar ele mesmo. Aqui tem mais alguns carrinhos, né? Outros modelos aqui. Boa noite, tudo bom? Precisando de qualquer coisa, Wagner, só tá chamando, tá bom? Beleza. Tranquilo, te chamo. Aí, galera, fiquei um pouco sem graça aí.